3 ao 15 e meia. Só de Palmito. Mas a senhora lá no sítio mora com a família toda? Não. Quem ajuda a senhora? Quem fica lá olhando? Quem trabalha? Eu ficava lá, era meu pai, agora meu pai faleceu e agora eu estou tomando conta. A senhora fica sozinha lá tomando conta? Não, eu tenho fazenda lá. Ajuda? Ajuda, ajuda mas... a atrapalhar. Mas porque... É, só tem uma área grande, difícil, é, sozinha. É, meu pai era agrônomo e cuidava aquilo ali, era a coisa mais linda. Então, e agora, né, faz 8 horas que o pai morreu, está dando dó. É complicado, eu sei. O que a senhora fala, por aí afora, é tudo mais ou menos igual. É tudo. Mais ou menos igual. É uma coisa triste. Na sequência? Eu sou de Guarulhos. Guarulhos? Tem um sítio aqui. Que lugar? É Mariporã? Eu atendo o pessoal lá em Mariporã. Mato Dentro. Ah, Mato Dentro? É, estou começando também. Ah, tudo bem, tem que começar. Sequência? É Sérgio, São Bernardo do Campo. Eu tenho um quintal com horta, com árvore, galinha. Então vim aqui para aprender. Tem uma amiga minha, Ana Carolina, que ela me convidou para vir. Que tamanho é teu terreno? Mais ou menos. Eu não sei medir assim. Eu tenho 3 espaços assim, para a horta. Eu tenho. Você acha que o terreno tem o quê? 20 por 20? 10 por 20? Mais ou menos, só para ter uma porção dessa sala aqui. Daria umas duas salas dessas. É bom, dá para brincar bem. Eu acho que é 350 metros. Bom terreno, nossa, excelente. Produzir muita coisa lá. Até tem alface. Comecei com a horta, né? Que era do meu pai quando ele era filho. Então tem alface, rabanete, escarola, tomate. É uma fazenda de casa, né? É assim, né? Ovo, nas pintinhas. Minha mãe gosta também. Mas não é não, né? A galinha não, né? Sim. Não, tem uma galinha. Sai uns ovos meio azul, sabe? O que é galinha casca azulada? Tem até uma história, você falou casca azulada, meu avô, acho que foi em 65, que era assim, muita galinha, granja e tal, e na chácara também tínhamos, né? Tem até hoje pouca coisa, mas meu avô na época tinha 300 galinhas. Um patrício do meu avô chamava Arandadiano. Arandadiano. Duas ruas atrás do meu avô. E o Arandadian não batia muito com meu avô, porque ele era meio bocudo, e meu avô não gostava de gente com língua comprida, assim, cara que provocava e tal. Meu avô não gostava, ele era muito sério, era de falar pouco. E o Aran tinha dois casais, eu lembro, era molecão, de galinha que botava esse ovo azul. Como meu avô tinha muita galinha, ele cuidava bem, enfim, tinha outros animais, ele tinha falado pro Aran, quando estivesse chocando, quando nasceu alguns pintinhos daquela, do ovo azul, ele queria para ele, né? Pro meu avô, ele queria ter um casal, dois casal dessa galinha que botava ovo azul. E o Aran não deu pro meu avô. Foi meio assim, atravessado com o meu avô. Quando a gente ia pro centro de Ferraz de charrete, que a gente ia charrete para comprar pão de manhã, ou passava na mercearia, quando voltava, normalmente o caminho passava em frente à chácara do Aran. Era o caminho nosso, que era perto da chácara. Depois que o Aran se negou a dar os pintinhos azul para o meu avô dava a volta no quarteirão só não passar na porta dele. O Aran faleceu, eram conhecidos de criança da época, muito antigo. O Aran faleceu, meu avô não deu nem bola que ele faleceu, ficou de mal. Até que eles eram marrudos, viu? Então, essa ave que bota ovo azul, o pessoal acha que é alguma coisa estranha. Não, é o tipo da galinha. Porque ela tem a casca um pouco azulada, é a variedade da galinha. Assim, então vamos só com um problema lá, que tem 3 galos agora. Né? É. Um a gente teve que prender, acho que o problema é que os dois eles vivem, mas eles vivem atacando as galinhas, também que só. É, não, então, tem um ditado armênio, é bem interessante, coisa antiga, bela benção, Virgílio, diz assim: num galinheiro que tem 2 galos, o sol custa nascer. O que os armênios quer dizer isso? 2 galos. Um vai cantar uma hora, o outro vai cantar depois de 5 minutos, o sol não vai saber qual galo vai escutar para nascer o sol. O que quer dizer esse ditado? Dois galos, ou duas pessoas com a mesma personalidade não vivem no mesmo ambiente. Ah, é isso que os velhos queriam dizer. Você já entendeu, né? Você viu pra você, né? Você entendeu, né?
Entendeu esse ditado? Então é isso. Então você tem que separar dois galos, porque o espaço é deles. Vai brigar, tem que separar, senão um mata o outro, viu? Tem que viver na barra, né? É? Tem que viver na barra. Agora eu queria saber uma coisa, logo o senhor que estava no passado, por que o galo quando fica aberto põe o ovo? Eu não sabia dessa. É a mãe, ovo? Põe o quarto. Galo velho, quando fica velho, põe o ovo. Olha, Virgílio, mais uma, mais uma. Agora já viu ou te contaram? A senhora viu ou te contaram? Diga aí, galo velho, bota ovo. Bota ovo, sim. A senhora viu? Eu não vi o saco. Tá, mentira. Eu já vi galo, desde criança, eu nunca vi galo velho, bota ovo. Eu acho que o galo era gay já. Aí é outra coisa. Essa mudança de sexo que tá tendo aí. Não, tudo bem, mas não que bota ovo. Não, acho que ele não tem ovário para botar ovo. Ó, quem falou isso pra senhora, não sabe o que estava falando, acho que estão ouvindo falar. Galo velho não faz nem pintinho. Eu era menina.